Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos, é Captain Slab aqui no canal do Aki, mais que um prazer ter vocês comigo. E galera, o jogo, ele vai sofrer uma atualização. E a atualização, ela vai quebrar os saves. Já os devs já avisaram pra quem tem um jogo, já veio uma mensagenzinha dizendo isso, tá? Isso significa que provavelmente essa série aqui então vai ser, nós vamos ter que encerrar ela, tudo bem? Eu vou tentar fazer o máximo possível aqui hoje. Não sei muito bem que destino que as coisas vão tomar. Eu tenho algumas ideias aqui. Eu adoraria esperar principalmente essas coisas aqui terminarem de pesquisar. Os nossos novos produtos, né? Nós estamos pesquisando sobre novos produtos. Cadê? Aqui, ó. Só que isso aqui acabou de começar, né? Isso aqui vai demorar um tempo ainda. Enfim, eu adoraria começar a mexer com mais coisas no nosso ramo varejista aqui, mas por enquanto não dá, tá? O que que eu vou fazer hoje então, galera? Primeira coisa, eu tenho uma dívida com um banco pra pagar, eu vou pagar ela, vou pagar essa dívida aqui, porque eu não quero ficar pagando 3% ao ano. Eu acho que uma margem de 3% é muito alta, tá? Uma taxa. Na verdade não é, aqui do jogo é bem baixa essa taxa, só que eu considero alta porque, por exemplo, para várias empresas varejistas, essa é a margem de lucro que eles têm, tá? Então tem isso. E a outra coisa que eu quero fazer, que eu já dei uma olhada aqui, eu quero começar a controlar algumas produções básicas, tá? De material básico, como por exemplo carvão, minerais químicos. Minerais químicos já tem outra empresa que está vendendo, então eu já não vou controlar ela necessariamente também. Óleo, enfim, eu quero pegar algumas das matérias-primas básicas aqui para produzir semi-produtos que nós vamos precisar, tá? Porque eu quero controlar essa pesquisa. Provavelmente essa extração de matéria básica, matéria-prima básica, eu vou criar uma subsidiária, vou entregar essas coisas para ela e ela que tome conta disso. E vai ser isso, galera. Então eu já vou esperar o tempo passar aqui um pouquinho. Eu vou juntar essa grana aqui para pagar o Agvas, para pagar o banco, tá? E eu já volto com vocês, não saiam daí. Beleza, galera, eu tava esperando o mês virar, porque sempre que o mês vira você paga um monte de taxas e coisas desse tipo, né? E agora eu vou repagar esse empréstimo aqui. É a minha primeira medida. Eu não quero ficar com essa coisa aqui comendo 3% de lucro ao ano em cima de 42 milhões. Então isso aqui tá pago. Nossos seguros, eu acabei não mostrando pra vocês, né, galera? No último ano ele fez 45 milhões, mesmo eu fazendo todos aqueles investimentos que não eram tão bons na parte lá das ações, né? Não sei se vocês se lembram, mas eu comprei diversas ações da nossa empresa concorrente, do Gustavo Leonardi, para tentar tirar lucro da mão dele. E vamos dar uma olhada se está servindo ou não. Ele já está começando a fazer lucro com o balanço operacional dele, né? Ou talvez isso aqui conta despesa de salários, ok, 382 mil. Eu quero saber quanto que ele lucrou. Insurance net profit, isso aqui tá dando prejuízo, ok, deu prejuízo insurance dele, então ele teve um prejuízo operacional, só que ele teve retorno de ações porque eu comprei as ações dele, então isso faz sentido. Quanto de grana ele tem em mãos? Ele tem 152 milhões em mãos, né, porque eu comprei grande parte das coisas dele, então agora esse dinheiro tá na mão dele. Ok. Pessoal, o meu sítio de pesquisa acabou de melhorar nosso celular aqui, aquele celular antigo, e eu vou começar a pesquisar os smartphones, tá? Eventualmente eu vou precisar deles. Inclusive, deixa eu dar uma olhada na lealdade dessa galera aqui. Aparentemente a lealdade de todos aqui tá em dia. Talvez aquela ali seja um pouquinho pior. Vamos fazer um pouquinho de raise salary aqui. Beleza, pronto. Todo mundo leal novamente. É isso, galera. Pessoal, as tecnologias do nosso amigo aqui, elas foram finalizadas, tá vendo? Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou abrir várias empresas de internet agora. Confesso que eu não me lembro o que ele estava pesquisando. Eu vou ter que dar uma olhada aqui. Vamos lá, vamos no corporações, vamos nele aqui. Vamos ver em tech. Vamos ver o que ele tem de tecnologias aqui, né? Ele tem basicamente estoque. Então, estoque eu acho que era uma mesmo. Social Network ele ainda está pesquisando, e é o que movimenta o handbook aqui. Só que tinha uma outra coisa, não tinha? E noticiário, né? Então era noticiário, Social Network, Stock Analysis, Stock Trading e basicamente isso. Acho que era isso, né? Acho que talvez fosse isso. Então vamos lá, deixa eu primeiro comprar os lugares aqui para ele, tá?
São vários lugares 2x2. Vou comprar aqui, só pra ficar bonito, ficar todo mundo perto aqui. Um, dois, três. Acho que são pelo menos três. Vamos no Digital Age. Peraí. Aqui, Digital Age. Eu quero companhias de internet. Uma, duas, três. Perfeito. Isso aqui vai ser um... Caramba, eu posso fazer bobagem aqui, mas eu acho que é News. Ele tem 22 de tecnologia, então isso aqui estava correto. Já a gente vai mudar o nome. O outro eu acho que era Stock Trading. Eu acho que era Stock Trading. Assim que eu achar. Online Auction ou Online Stock? Não tenho certeza. Vamos olhar de novo, galera. Segundo. Ok, galera. Agora eu olhei direitinho. Um era Online Auction. Tá? Ele também tem a tech necessária. Pronto. E o outro era o Online Stock Trading. Online Stock Trading. Pronto, ok. Ele também tem a tecnologia necessária, tá vendo? Então, eu quero que esse cara, ele cuide dessas três coisas aqui pra mim. Isso aqui é o noticiário, vai ser... Isso aqui vai ser o Waka News. WakaNews.com, pronto. Esse aqui é o de Online Auction. É o... Caramba. WakaLX.com, pronto, ok. E esse aqui de stocks vai ser WakaB3.com, pronto, ok. Tá aí. Ele vai começar a ganhar grana já de cara? I don't know, não sei. Vai depender como que ele vai fazer isso aqui. Vou ficar de olho no que ele vai estar fazendo aqui. Por enquanto, a tecnologia necessária ele tem. Isso com certeza ele tem, né? Para todas as coisas aqui. Agora, quanto de orçamento que ele vai investir? Não tenho a mínima ideia, galera. A qualidade do serviço dele não é das melhores. 0% de mercado ainda. Tá, ele investiu o máximo. Perfeito. E aqui? Como que vai ser? E aqui? Também investiu uma grana ali. Também investiu uma grana. Deixa que ele faça as operações de marketing dele. Ele invista a grana dele. Pelo menos são mais três coisas aqui para ele trabalhar, né? Que era exatamente as três coisas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Exatamente, ó. Isso aqui precisa só de um, News Engine. Isso aqui precisa de dois, isso aqui precisa de dois. Então, agora ele tá pesquisando outras coisas, nada a ver aqui, que é database, tech, etc, etc, etc. Não sei exatamente por que ele deveria estar investindo só em internet, coisas desse tipo. Mas o cara resolveu expandir os negócios dele. Ok. É melhor que ele pesquise e eu compre dele, porque se eu fizer uma proposta de compra de tecnologia para ele, ele não vai negar, tá? Então, isso, na verdade, é bom para mim. Deixa ele fazendo as pesquisas dele ali e já eu volto com vocês, galera, um segundo. Galera, acabamos de adquirir um pouco de tecnologia Computer OS aqui, tá vendo? Então, o que eu quero fazer? Eu acho que eu vou começar a produzir essas coisas, tá? E onde eu vou produzir, né? Eis a questão. Porque tem que ser um lugar que tenha bons caras para Computer OS. Vamos dar uma olhada aqui de novo, que eu já não me lembro mais. Vamos na cidade, vamos na qualidade de vida, educação. 34 em Kingswick, Huggiesville tá em 48. Huggiesville é o melhor lugar disparado, né? E aqui 32. Vamos pra Huggiesville mesmo. O problema é que Huggiesville todo mundo tá ocupado aqui, né? Computer OS Core. Eu não sei se tem mais alguém. Computer OS. De fato não tem, né? De fato não tem. Deixa eu ver um cara que tenha habilidade baixa aqui. Você tem skill level. Skill level desses caras não é tão... Esse aqui é horrível. Fazer headhunt. Computer OS. E também ninguém. Ok. Eu preciso de pessoas. Eu preciso de pessoas que tenham essas habilidades aqui para eu conseguir programar. Eu tenho quase certeza disso, tá, galera? Eu tenho quase certeza disso. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou para a segunda melhor cidade. Deixa eu olhar aqui de novo. Só pra ter certeza. A segunda melhor cidade em educação, eu acho que é Lake mesmo. Que a outra é ruim. Aqui é 34, 48, 32. Então, Kingswick. Vamos pra Kingswick. E aqui eu vou abrir algumas lojas de produção de software, tá, galera? Produzindo Audtech, MusicTech, ok. Aqui eu vou abrir algumas lojas, algumas empresas de produção, mídia. Eu quero Software Company. Software Company eu consigo colocar aqui, que é maravilhoso, né? Eu quero comprar primeiramente esse território aqui todo, tá? Vamos comprar ele que eventualmente eu vou usar. Um Digital Age, Software Company. Digital. Primeiro você, Digital Age, Software Company. Agora sim.
Perfeito. E aqui o que, que eu vou precisar? Eu vou precisar de um Project Programming e de um Project Management. E se não me engano, eu tenho que contratar aqui. Tem ninguém? Tem alguns Headhunters. Vamos fazer Headhunter nesse cara aqui, perfeito. A lealdade dele tá em 100%, maravilhoso. E aqui também eu não tenho ninguém, vou fazer Headhunt. Oh crap. Será que eu não preciso contratar ninguém? Eu preciso de um Project Manager. Por que eu não acho ninguém? That's not good. Oh crap, oh crap, oh crap, oh crap. Ok, então, né? Se não tem ninguém, não tem. Já era o sonho. Mas é isso. Assim que aparecer alguém, eu vou colocar ele aqui. Ok, pessoal. Aqui na outra cidade eu consegui contratar, tá? Então agora eu vou começar a pesquisar um novo software. Por enquanto eu posso... Por que, que eu não posso pesquisar o OS? Why? Eu ainda não tenho toda a tecnologia necessária. Eu acabei de pesquisar. What the fuck? Software Guide. Aqui em Operation System. Eu tenho 20 de tech, eu preciso de 30. Não, alguma coisa não tá batendo, galera. É, eu tenho 20 de tech, eu preciso de 30. Oh god, oh god, oh god, oh god. Tudo bem então, né? Ok, ok, perfeito. Caramba, isso é bem ruim. Ah, tudo bem. Dá pra produzir alguns produtos aqui. Por exemplo, Video Editor, Video Player e 3D Modeling Software. Dá pra eu fazer isso, não teria grandes problemas. O maior problema que eu vejo é produzir software pra um SEO que eu não quero dar... Eu não quero dar grana pra esse SEO, certo? Então, eu não vou fazer nada, na verdade. Eu vou esperar. Eu vou esperar e depois nós fazemos toda a nossa cadeia de produção aqui. Tem que esperar pelo menos mais um ano pra que o nosso OS fique pronto. É isso. Galera, eu vou investir mais uma grana aqui no Tesouro Nacional com a minha companhia de seguros, tá? Vamos comprar mais alguma coisa aqui, deixar ela com 9 milhões, está ótimo. E eu acho que é hora. Eu sinceramente acho que é hora de fundar nossa uma empresa, tá? Eu tava dando uma olhada aqui. Eu não vou conseguir comprar essa. Caramba, o Gustavo Leonardo, as ações dele caíram muito. Ele deve estar dando muito prejuízo. Ou pelo menos não crescendo nada, né? Eu não vou conseguir comprar nenhuma empresa que seja varejista, tá? Seria muito difícil. E essas empresas que surgiram aqui, elas são empresas extremamente caras, 1,8 bilhões, tá vendo? Então, isso não vai acontecer. Então, antes de eu fundar a minha empresa varejista, o que, que eu vou fazer? Vou passar em coisa por coisa aqui, em fábrica por fábrica, e desabilitar a venda em grupo. Opa! Uia! O market share não tá todo ocupado, não? E desabilitar a venda em grupo. Por quê? O meu objetivo não é vender isso aqui para o grupo. Meu objetivo é que eu fabrique essas coisas e minha empresa seja simplesmente uma empresa varejista que vá vender essas coisas para o varejo, tá? Então, nem para o grupo eu quero que as minhas fábricas vendam. Eu quero que elas façam apenas vendas internas e a partir das warehouses eu consiga vender essas coisas, tá? Então, já desabilitei aqui, você já vendeu pro grupo, você tá pro grupo, isso aqui tá ok, aquilo ali tá correto, isso aqui não tá, isso aqui não tá. Vou fazer isso aqui rapidinho e já volto com vocês. Galera, aquilo ali tá feito, tá? Outra coisa que eu acho extremamente importante, nós vamos ter que modificar aqui, já que eu vou transformar, eu vou fazer... Uau, eu tenho 87 milhões, uau! Já que eu vou fazer essa transformação. Provavelmente é hora de nós mudarmos nosso tipo de marketing, tá? Então, o nosso advertise aqui, cadê? Nosso tipo de marca, eu vou fazer uma marca corporativa nesse momento, tá? É hora de mudar para marca corporativa. Qual que é o problema disso? Eu acho que eu já mostrei isso para vocês, mas isso significa que o marketing, tá? Desses produtos, ele cai muito, tá vendo? 62, 54, 52... Então, o marketing de todos os meus produtos, isso aqui que estava 100, por exemplo, até que não caiu tanto aqui não. Mas, no geral, ele cai, tá? E isso é um problema. Uau, o preço, o overhaul, isso aqui está bem alto aqui. Uau, vamos baixar um pouquinho, né? 1.200. Se bem que eu não estou conseguindo suprir, quer saber? Não vou baixar, não. Deixa aí. Não estou conseguindo suprir o mercado com os meus produtos. Então quer dizer que a marca dessas coisas acaba. E outra coisa, já que eu vou desistir
do varejo, né? Eu tenho que me preocupar com o meu marketing também. Eu não posso deixar só na mão da minha subsidiária para fazer o marketing para mim. Então, o que, que eu vou fazer? Eu também vou investir em marketing. Como que eu vou fazer isso? Eu vou, primeiro, tirar um desses caras do meio aqui de cada uma das warehouses. Aqui eu vou transformar em advertise e vou fazer a conexão aqui, tá? Então, isso aqui é um passo extremamente importante. E eu mesmo vou ligar a minha mídia. Cadê? Ah, tá aqui. Ok? Eu mesmo vou ligar minha mídia, vou colocar um valor aqui e depois o meu CMO, ele vai cuidar disso aqui para mim. Então, de novo, né, vamos conectar aqui, aqui e aqui, vamos mudar isso aqui para advertising, vamos ligar a mídia, vamos deixar um certo valor ali, deixa as coisas acontecerem. Aqui a mesma coisa, advertising, vamos ligar aqui e aqui, vamos desconectar aqui, importante desconectar, fazer assim. Vamos colocar aqui, ok? E eu vou fazer isso em cada uma das warehouses, galera. Um segundinho. Pronto, galera. E agora, o que, que nós vamos fazer? Agora é hora de nós, né, nos aproveitarmos aqui. O que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no Waka Corp. Eu vou... cadê? Setar uma nova subsidiária. Pode ser esse azul aqui. Eu gosto desse azul. Não vai ser o Sr. Caio, não. Bom, poderia, né? Poderia usar o nome dos padrinhos, sim. Deixa eu ver quais coisas eu tenho. Tem uma galera aqui já, né? Então vamos lá, vamos setar um novo padrinho aqui. Eu vou usar o senhor Fábio Siqueira, tá? Eu vou dar uma grana aqui pra ele. Essa grana aqui inicial nem interessa tanto, tá? Na verdade, eu vou até dar menos grana pra ele, não tem problema. Vamos setar essa subsidiária aqui. Porque provavelmente eu vou precisar injetar mais dinheiro nele. Na verdade, vamos dar mais aqui, vai. Eu vou precisar injetar mais dinheiro do que isso pra ele. Vamos setar essa nova subsidiária. Perfeito. Vamos contratar o CEO pra essa empresa. E eu quero um CEO que tenha, não marketing, mas que tenha um varejo muito alto, tá? Quanto maior o varejo, melhor. Então, eu vou procurar, por exemplo, esse aqui já é um bom CEO, Rafael Weber. Ele tá pra ser contratado, tá? Então, ele seria um CEO e tanto, tá? Rafael Weber. Vou dar uma olhada se tem melhor. Principalmente especializado nos produtos que eu estou vendendo. Se não tiver, vai ser o Rafael Weber mesmo. Um segundinho e eu já volto com vocês, galera. Pessoal, o melhor CEO que eu achei foi essa mulher aqui, a Giane Leong, tá? Ela tem 60 de varejo, ela tem 40 de marketing, ela vai trabalhar nas duas coisas, ainda especializada em produtos eletrônicos, que eu vendo alguns produtos eletrônicos. Então, maravilhoso, vamos contratar ela aqui. Eu quero contratar ela como CEO, exatamente, da minha subsidiária, certo? Oferecer os CEOs do novo subsidiário, o que, que você acha, ok? Feito, done. E agora, isso aqui é importante. Financial actions, não novas shares. Você pode comprar outras empresas e se fundir com elas, isso não tem problema. E eu não quero que você feche. Eu não quero que você feche empresas, tá? Isso aqui é bem importante. Expansão, não quero que você adquira tecnologia, nem venda tecnologia, nem faça backward integration. Você pode expandir completamente o retail, fique à vontade. Não quero na produção, não em mídia, não em software, não em internet, não em banco, não em insurance, não em telecom, não é para expandir em real estate, não é para expandir em R&D, que é pesquisa, né? Não quero que você faça isso. Scope de produção pode ser todos. E isso aqui é importante, né? Primeiro, isso aqui eu vou deixar balanceado, eu acho, se bem que tudo que eu vou entregar para ela, o market share já é nosso. Mas eu vou colocar aqui até um pouquinho para market share, porque vão ter produtos que vão entrar agora que ela vai ter que trabalhar na parte do market share. Então vou deixar aqui ela trabalhando mais do lado do market share. Eu quero ganhar mais market share do que necessariamente lucrar. Preocupação com entregas, tanto faz, isso aqui também não interessa. Vou colocar menor aqui, mas tudo bem. Nunca vender abaixo do custo, isso aqui é importante. Ver melhor supplies, né? Pessoas. Como que é o nome? Como que é a tradução? Fornecedores. Procurar por melhores fornecedores. Somente das nossas firmas, tá? On or parent firms, tá? Ou é nossa ou é uma subsidiária. Só do grupo aqui, né? Do grupo ACA, companhia ACA. Grupo ACA, boa. E agora, low supply tolerance. Ok, pode tolerar bastante. Olhar por melhores produtos para se vender nas lojas de retail, desde que seja nossas firmas, ok, tá? Pode olhar, fique à vontade. Preferir fazer a ordem de fábricas ao invés de armazéns ao invés de fábricas, sim, com certeza.
Vendas internas, tanto faz, não interessa, porque ele não vai ter fábrica, não vai ter warehouse, nem nada desse tipo, então tudo bem. Nunca vendo, nunca... Isso aqui não é para vender no custo, isso tá ok. E você é completamente responsável pela sua pesquisa, treinamento e advertising. Isso aqui tá maravilhoso, perfeito, ok? E o que, que eu vou fazer agora, galera? Agora eu vou vir aqui em cada uma das minhas lojas de varejo, por exemplo, essa aqui, e eu vou passar o controle dela total, tá? Pra minha subsidiária. Mas antes, deixa eu setar o valor que eu estou vendendo essas coisas. Por exemplo, isso aqui eu vendo de 300 aqui. Eu não quero vender de 300, eu vou começar a vender de 1000, tá? Vou começar a vender de 1000 aqui. Por quê? Porque é o valor que eu estou vendendo lá fora. A mesma coisa para vocês. Isso aqui, o e-commerce, é 255, então aqui também eu vou vender a 200, vai? Porque ele tem que, ela tem que ter uma remarcação lá. Isso aqui é importante, tá? Isso aqui, o e-commerce, é de 186. Então eu vou vender isso aqui próximo a 186, 150, por exemplo. Está ok? Ela tem que fazer alguma remarcação, senão ela vai perder para mim. Isso aqui eu estou vendendo a 323 lá, da 312 aqui. Na verdade, esse valor aqui está bem ok. Está bem ok. Isso aqui, eu já olhei ele, não tenho certeza. Já passei por todos os warehouses, galera. Um segundo. Ok, galera, tava faltando os camera phones aqui. Inclusive eu não tinha arrumado essa questão dele aqui. Isso aqui também eu vou vender pro grupo, tá? Isso aqui é a nossa warehouse. A warehouse ela vai vender tanto interno quanto pro grupo. Perfeito, ok. E agora sim, eu vou passar em loja por loja. E essas lojas, o que eu vou fazer? Eu vou transferir o controle dela, tá? Transferir firma pro Fábio Siqueira, que é a nossa subsidiária. E ele me paga por essas fábricas, coisas que eu não gostaria, mas ele me paga. Então, de cara eu já entrego pra ele. Pum, toma, é seu, fique à vontade, cuide dessa loja, tá? Vamos para as próximas lojas. Vou fazer isso uma por uma. Cadê? Okay, essa aqui também, vamos clicar aqui, vamos fazer transfer firm e vamos pro Fábio Siqueira. Pronto, ok. Vamos pra próxima. Essa aqui, vamos fazer transfer firm. E vamos pro Fábio Siqueira. O patrimônio do Fábio Siqueira vai aumentar, né, de forma extraordinária aqui. Essas lojas aqui, olha a quantidade de lojas que eu posso passar para ele. Fábio Siqueira, pronto, ok. Você, vamos transferir aqui, ó. Transfer, Fábio Siqueira, perfeito. Vai cuidando disso aí. Então aqui, vamos transferir Fábio Siqueira. O Fábio Siqueira ficou sem grana, então o que eu vou fazer? Vamos lá nas ações financeiras. Vamos pro Fábio Siqueira. Vamos... Cadê? Injetar grana, cadê? Capital Injection. Colocar 40 milhões aqui, porque eventualmente ele vai me devolver esses 40 milhões. Então aqui de novo, Transfer Firm, Fábio Siqueira, perfeito. E eu vou fazer isso aqui em uma por uma, galera, eu já volto com vocês. Prontinho, galera. Transferi todas as minhas lojas de varejo pro Fábio Siqueira. E o que que acontece? O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou vir aqui... nas ações financeiras. E no Fábio Siqueira, eu vou ajustar o dividendo para ele, dele, de 50%. Basicamente, o que, que eu estou dizendo aqui? Olha, Fábio, de tudo que você ganhar, 50% é meu, tá? 50% é meu. Eu quero que venha para o meu caixa, que você me pague, tá? Então, é isso. Vamos deixar as coisas acontecendo. Na verdade, deixa eu ver quanto de grana que ele tem. É importante olhar isso. Quanto de grana o Fábio tem? 14 milhões? 14 milhões dá pra ele se virar. Eu ainda sobrei com 72 milhões aqui. Eu vou deixar o tempo correr um pouquinho pra eu ver qual vai ser o impacto dessas coisas. A mudança brusca aqui que aconteceu no nosso sistema. Inclusive, deixa eu até olhar aqui se isso aqui tá funcionando normalzinho. Então as vendas aqui tá ok. Perfeito. O que aconteceu aqui? Acabei de pesquisar e-commerce. E-commerce. Beleza. Ok. Não quero e-commerce, eu quero pesquisar o outro negócio lá logo. Nossa margem de lucro aparentemente está aumentando. Uau! Aumentou e aumentou muito, né? Nosso lucro, nossa empresa está lucrando 200 milhões agora. Nossas ações subiram, será? Deu uma subidinha ali e ficou, né? Não estacionada, né? Fábio Siqueira, ele vai muito bem, obrigado. Deixei ele lá com a grana dele. O Akinsurance está ganhando grana também. Então, perfeito. Isso aqui é mansão de quem? Mansão da mulher, ó. Diana Leong. Já comprou uma mansão para ela. Uau, que coisa. você também está lucrando aqui. Absurdo, né? Vou tirar 10 milhões aqui de você. E, galera, deixa eu pensar aqui um pouquinho agora. O que nós vamos fazer? Um segundinho. Galera, eu não sei o que a mulher fez, tá? Mas
todos os nossos computadores foram vendidos. Ela conseguiu tirar todos os computadores do estoque aqui, né? O que é absurdo. É bem absurdo mesmo. Isso aqui tá aí uma coisa que eu não esperava. Ela deu um jeito de vender todos os nossos computadores, tá? Que estavam estocados. Então, chega no estoque ali, ela dá um jeito e vende, tá? É importante sempre dar olhando os clientes aqui, se nós estamos vendendo só pra gente mesmo, né? E repara, essa empresa aqui, por exemplo, ela nem tá conseguindo comprar. Ela deve estar sem estoque de desktops lá, tá? Então, isso é maravilhoso. Impressoras, ele ainda não conseguiu vender tudo, né? Ele tá vendendo lá por 256 em cada um dos lugares, maravilhoso, um produto de altíssima qualidade. E também nossos mobile phones não, mas os computadores ela conseguiu acabar com o nosso estoque que nós tínhamos aqui, né? Isso é maravilhoso. Você não tem... eu mudei sua fábrica para outra coisa, né? Ok? Que é importante lembrar também, nós não deixamos o varejo, né, completamente, não deixamos, por quê? Porque nós temos nosso e-commerce aqui. Foi por isso que eu fiz o e-commerce. Antes de fazer a minha subsidiária de varejo, eu gosto de ter meu próprio comércio eletrônico para fazer alguma grana daqui, tá? Nós não estamos fazendo absurdo, na verdade, essa empresa aqui não tá lucrando bem, mas eu vendo alguns produtos aqui, né? Vendi alguns impressores, algum mobile phone, alguma câmera phone e ok. Mas o fato é, a máquina, a IA, controlando o varejo, costuma ser mais eficiente do que nós mesmo fazendo isso, tá? Inclusive, ela trocou os advertisers aqui, colocou outras empresas para fazer advertisers, por exemplo, aqui, ó, é o Highlander que tá fazendo advertisers, não a nossa empresa. Infelizmente, isso é uma coisa que eu não tenho controle, né? Infelizmente, eu não consigo controlar isso para mudar o advertising pro que eu gostaria que fosse. Deixa eu ver se você... Ó, você usa nossos advertisers também. Ah, interessante. Deixa eu dar uma olhada aqui. Como que você tá? Não, o mercado aqui tá interessante, né? Tem uma parte aí do mercado que você tá colocando. Talvez se você diminuísse o preço, né? Você iria ter mais market share. Vamos aqui nas corporações. Cara, o lucro anual dele tá muito alto. 36 milhões é muita coisa. E nossa subsidiária varejista, né? Também tá com lucro anual lá em cima. Então, bacana, galera. Muito dinheiro entrando. Eu tô com quase 100 milhões aqui. Não fiz nada ainda. Deixa eu pensar no que eu vou fazer aqui. Um segundinho e já volto com vocês. Ok, galera, o que eu vou fazer? Eu vou começar a extrair as matérias-primas necessárias, tá? Por exemplo, aqui, aqui, isso aqui é carvão, aquilo ali é iron ore, né? Vamos colocar aqui mineração, inventário e venda, né? Na verdade, esse inventário aqui, eu não gosto dele aqui. Vamos tirar daqui. Oh, caramba, tô gastando dinheiro à toa aqui, né? Gastei quase 1 milhão. Não, na verdade não, 50 mil, menos mal. Inventário e venda, vamos deixar assim, ok? Se eu precisar de mais mineradoras, eu coloco ao redor. Então, deixa isso aqui, né? Setar o treinamento aqui um pouquinho. Então, nós temos minerador aqui. Eu quero também... Na verdade, já coloquei aqui, né? De novo, então. Mineração, inventário e venda. Perfeito. Por quê? Eu vou começar a produzir nossos semiprodutos. Todos os nossos semiprodutos necessários eu vou começar a produzir, tá? E o óleo eu tenho aqui que é de 72 e esse aqui é 78. Eu vou começar a extrair esse 78 aqui também. Extrativismo, posto de petróleo. Posto de petróleo é bem caro, mas nós vamos fazer isso. Afinal de contas, nós temos grana agora. Extração de óleo. Cadê? Inventário. E venda. Ops, não. Oh, crap. Eu gastei muita grana aqui. Gastei 1 milhão à toa aqui, galera. Agora foi. E venda. Perfeito. Então temos óleo, temos carvão, que vai dar pra fazer aço, tá? Que essas coisas que eu peguei vai dar pra fazer aço. Eu vou precisar eventualmente minerais químicos também, mas eu tenho que ver onde tem um poço de mineral químico decente, né? O melhor, ele tomou conta aqui, a outra empresa, ela tomou conta disso aqui. Qualidade desse produto aqui é de 85, então a melhor ele já pegou, então que isso aqui já era. Mas eu vou procurar outro poço de minérios químicos aqui e já volto com vocês no segundo. É, galera, o melhor é esse aqui mesmo. Então, vamos aqui, vamos no extrativismo, mina, vamos pegar isso aqui também, de novo, né, fundar isso aqui, mineração, que é bem caro, inventário e venda, só um é mais que o suficiente. Então, já temos aço, temos petróleo para fazer plástico e temos... minerais químicos. Deixa eu dar uma olhada se tem mais alguma coisa que a gente usa, galera. Um segundinho.
Ok, galera, coloquei todas as extratoras. Vamos esperar essas coisas produzirem, tá? Assim que ela começar a produzir aqui, pronto. Todo mundo tá produzindo com sucesso. Aqui também eu acho que tá produzindo. Perfeito, vou pausar. E agora eu vou fazer fábricas que vão cuidar desses semiprodutos. Por exemplo, o petróleo nós podemos transformar em plástico. Então eu quero vender plástico, né? De alguma forma. Eu quero fazer plástico de alguma forma. Carvão e iron ore, isso aqui faz aço. Então eu preciso fazer o aço. E minerais químicos eu não faço nada, eu vendo ele puro mesmo, então não tem nenhum problema. Galera, eu vou encerrar esse episódio. E no próximo episódio eu vou centralizar essas produções aqui em warehouse próximas ao porto, para que a exportação fique mais barata, o frete fique mais barato e tudo mais. E além disso, tá, nós vamos setar uma nova subsidiária para cuidar desse setor extrativista aqui, tudo bem? Meu nome é Waka, mais que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.